Olá, jovens! Sejam bem-vindos mais uma vez ao Dicas do Minato. Sim, de volta! Ele voltou, o Boêmio voltou novamente. Sim, estou de volta! Mas estou de volta para dizer que eu só volto de verdade a partir de 1º de junho. Muita coisa está acontecendo. Meu último vídeo nesse canal foi começo de abril, faz tempo já, gente. Mas lembre-se, né, é um canal just in case, e eu estou com muitas outras prioridades. Mas não, eu não desisti, né? Muita gente perguntou, Minatão desistiu, cara, é difícil manter um canal, YouTube, Instagram, dá muito trabalho. A gente entende, não, não desisti não, cara, estou dando uma pausa, dando só um pequeno break. Então deixa eu contar para vocês bem resumidamente, para vocês entenderem. Como se fala aqui, long story short, em abril parou o canal porque a gente recebeu a notícia que o nosso visto emergencial tinha sido aprovado. Tivemos que viajar para o Brasil, então correria com documentação, com viagem. Fomos ao Brasil, renovamos o visto, vimos a família, ficamos poucos dias lá. Praticamente não vimos nenhum amigo, nada, só família mesmo, que era o tempo que a gente tinha. Obviamente, comemos a deliciosa comida brasileira, churrascaria, sushi house, hamburgueria, churras com família, linguiça de verdade para churrasco, pinhão, gente, comi pinhão. Fizemos tudo o que podia fazer em pouquíssimo tempo, voltamos para cá. E nesse meio tempo, né, antes do Brasil, tinha começado alguns processos seletivos, buscando uma nova oportunidade de emprego, negociações, bate-papo, enfim. Recebi algumas propostas, duas, na verdade, né, mais do que uma, e resolvi aceitar uma delas. Então eu estou num processo de grande mudança, vou mudar de estado, vou morar 2.100 milhas, 3.000 e tantos quilômetros longe de onde estou atualmente, e eu mudo para uma empresa que está recém-inaugurada, uma empresa do Vale do Silício, fábrica novinha, zero quilômetro, fabricante de carros elétricos chamada Lucid Motors. Tá aqui. Motors, que faz um carro que vai ser lançado no mercado agora final da primavera, principalmente em junho, chamado Lucid Air. Como eles dizem, a nova definição do luxo em carros elétricos. Profissionalmente, uma experiência fantástica. Emprego dos sonhos de muita gente, trabalhar numa empresa, uma startup do Vale do Silício. E eu vou ver como é que é isso na pele, vou sentir isso. Skin in the game, como falam aqui. Começo minha viagem para Arizona 27 de maio, chego lá dia 30, são 4 dias de viagem. Vou pela Rota 66, boa parte do pedaço. Vou documentar a viagem, tá? É uma das road trips que eu queria fazer de moto, mas vou de carro mesmo, né? Que é a condição do momento. E vou contar para vocês depois muita coisa sobre o que é essa vida de startup americana, de Vale do Silício, essa nova fase profissional. Vai continuar o papo com vários convidados. Já tenho bastante gente que concordou em participar do canal, então vou retomar as gravações, retomar os vídeos, conteúdo gratuito para todo mundo que quiser e, claro, sempre aberto a perguntas e contribuições de vocês para que possa guiar um pouco o caminho do canal. Então, gente, tenha um pouco mais de paciência, mas o canal volta com força total e fiquem ligados, tá? Continuem inscritos, se inscrevam se não estão inscritos ainda e fiquem por dentro. Um abraço para vocês. Ele voltou. O Boêmio voltou novamente. Partiu daqui. Até breve, gente.